Me conta se você já teve dificuldade na hora de escolher o conectivo para utilizar na sua redação do Enem ou em qualquer outro texto dissertativo e argumentativo. É comum que os alunos tenham muita dificuldade aí na hora de selecionar o conectivo de acordo com o argumento, com a expressão ou com o sentido, né? Para manter o sentido daquilo que eles querem expressar na redação. E essa questão de manter o sentido é o que mais causa aí a perda de pontuação. Muitas vezes você não consegue conectar a ideia anterior com a próxima ideia, tá? Porque é para isso que o conectivo serve. E aí você já se perguntou para que serve um conectivo? Ele serve para conectar duas ideias, uma anterior com a próxima. Isso acontece ali dentro do parágrafo, né? Você faz uma exposição, coloca um conectivo, segue com outra exposição, ou você conecta um parágrafo ao outro. Então ele faz essa conexão de ideias, tá? Então você não vai adivinhar qual conectivo utilizar, você sempre tem que analisar. Por isso eu vou te mostrar nesse vídeo agora bons conectivos para a introdução, bons conectivos para o desenvolvimento e bons conectivos para a conclusão. Bora comigo! Oi, Red Alunos! Tudo bem? Eu sou a Chay, prof de português e redação aqui do Redação Online. Toda semana eu apareço para você aqui com um vídeo novo. A nossa plataforma de correção também está disponível aqui para vocês nos links abaixo. Se você não conhece, nós corrigimos a sua redação, que é algo assim muito, muito, muito importante para você na reta final de concurso, para o Enem, vestibulares, para tudo, tá? A gente corrige as redações de todos os editais. Então, clica aqui embaixo, corrija a sua redação, para que uma dúvida como essa hoje de conectivo já não seja uma dúvida aí que você tenha na sua cabecinha, né? E eu vou pedir para você também deixar o seu like, ativar a notificação e ficar por dentro do canal. Quando você ativa o like, você recebe os vídeos novos. Então, como sai vídeo toda semana, é bem importante para isso, tá? Então, por isso que eu quero que você fique ligadinho aqui no nosso canal. E agora, vamos falar de conectivos. Provavelmente você sabe que o conectivo tem o poder aí de tirar uma certa pontuação da sua redação, tá? E na introdução, muitos alunos têm medo, né? Ai, será que eu começo a minha redação com hoje em dia, com atualmente? A gente já sabe que isso há um certo tempo não é mais utilizado, não pode. Eu acho que hoje os alunos nem têm mais tanta dúvida em relação a isso, né? A dúvida do conectivo é: eu utilizo? Quando que eu utilizo e quais eu utilizo? A gente percebe que nas estratégias de introdução, agora a gente vai falar do conectivo na introdução, existe aí um padrão que a gente vem seguindo das redações que foram nota 1000, das redações que são aprovadas, das redações que são bem consideradas e com uma nota alta, né? Qual é a estrutura de uma introdução? Ela tem um repertório. Esse repertório pode ser uma citação, pode ser um contexto histórico, pode ser a legislação, pode ser um caso que aconteceu, né, uma reportagem, pode ser uma música, uma série, um filme, um livro, e tem muitas possibilidades, tá? Falo de um governo, enfim, né? Você traz um repertório, você traz um conteúdo. Quando você traz um conteúdo e você abre um conteúdo, deixa eu trazer um exemplo aqui, deixa eu dar dois exemplos, né? Primeiro, um conteúdo sobre Constituição. Então, você começou a sua redação dizendo que a saúde é garantida pela Constituição de 1988, né? E ela é um direito do cidadão brasileiro. No entanto, aí você fala que ela é um direito, que ela é uma garantia, você diz, no entanto, é bem assim que acontece na prática do brasileiro no dia a dia, quando precisa ter acesso à saúde, porque muitas pessoas não conseguem, né, acesso a exames de alto custo, passam muito tempo na fila, enfim. No entanto, entretanto, mas, porém, contudo, é uma ideia de adversidade, é uma ideia de oposição. Então, quando você traz uma afirmação, algo que promete uma positividade, e depois você mostra que aquilo não é bem assim que acontece na prática, o legal, o ideal, é que você use um conectivo que traga essa contraposição, né? Que você traga um conectivo, mas, porém, contudo, entretanto, no entanto,
Porque uma, em conectivo, vai anular aquela frase dita anteriormente. Outro que é utilizado muito, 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 muito também na introdução é sempre nesse sentido, né? Você vem e faz uma afirmação, você fala da Revolução Industrial, você fala da chegada dos portugueses ao Brasil, e você diz que em consonância a isso, ou nesse sentido, né? Você dá continuidade àquilo porque você não quer fazer uma ideia oposta, como quando eu falei dentro da Constituição. Você quer fazer uma continuidade, então eu continuo falando daquilo dali, aí você consegue utilizar nesse sentido, nesse viés, né? Então fica muito bom. Observem o quê? O repertório que você vai utilizar na introdução e se você adiciona ou se você faz um comentário contra, tá? Aí você utiliza um desses dois conectivos, uma dessas duas perspectivas. Para os desenvolvimentos, né? Não sou contra, acho que sempre funciona começar com em primeiro lugar, porque é a abertura, né? Muita estratégia é utilizado assim. Já lá no segundo, você tem que analisar. Você vai acrescentar uma ideia, pode usar um ademais e começa o seu segundo parágrafo, porque você colocou dois aspectos que você vai falar sobre aquele problema. Não é um contra e um a favor, por exemplo, né? Você não vai colocar aqui exceto ou diferente do exposto anteriormente, tá? Então, ideia de continuidade, que é sempre muito importante. E, na conclusão, assim, o mais utilizado, né, o suprassumo, é, em suma, você dá um resumo, em suma, né, o problema, e aí retoma o problema, ou, portanto, vírgula, retoma o problema, fica evidente que o problema tal precisa ser solucionado, tá? E aí, dá tudo muito certo. Você sempre tem que olhar se no meio da sua introdução tem um conectivo, se o início do seu desenvolvimento 1 é um conectivo, se lá pelo meio você tem mais um outro de continuidade, né? Você pode usar, por exemplo, assim, esclarecimentos, né? Você pode usar um ou seja, um por exemplo, lá no meio de esclarecimentos, tá? Você pode usar de oposição, você pode usar de finalidade, com o fim de, né? Você pode usar tudo isso lá pelo meio. Mas percebam as intenções. E não esqueçam, não vou ter parágrafos sem pelo menos dois conectivos, o de início e um no meio, tá? Outra coisa que é muito importante, todo conectivo é rodeado de pontuação. Ou ele começa, ou é o início de um período, e logo você tem a vírgula. Comecei o parágrafo de conclusão, eu digo, portanto, vírgula, tá? Ou ele vem aí, né, um mas, ele vem na frase, e antes do conectivo tem a vírgula. Então, olhem com carinho a pontuação, porque o conectivo ele não vem só com as ideias e com os conectores ali, conectando ideias, ele também traz sempre pontuação. Ou ele é o começo, ou antes dele tinha um ponto final, depois ele vai ter uma vírgula. Então, olhem com muito carinho, porque conectivo faz bastante diferença para vocês, tá bom? Espero vocês na plataforma, espero vocês na próxima aula aqui no canal. Um beijo!